Então, rapaziada, beleza? Firmeza aí com vocês. Só para estar atualizando um pouquinho o projeto aqui, ó. Tá mostrando uma aquisição nova aqui. Tá aí, rapaziada. Tirei a fonte usina de 60 que eu usava aqui e comprei uma JFA de 120 amperes. Tá aí. Essa já é a fonte modelo novo com SCI, né? Sistema inteligente de carga. Ela alterna sozinho no final da carga entre 14.4 e 13.8 para não estar estragando a bateria. Ela fica no automático. Se eu quiser eu posso deixar ela direto no 14.4 também aqui. Ó, ela alterna aqui ou deixo no SCI, que é o sistema inteligente dela, para não prejudicar a bateria. Clica ali, ela faz o controle. Mostra aqui a corrente, o tanto de amperes que está entrando na bateria. No caso aqui está 0, porque já está carregado. E se quiser fica direto na voltagem aqui. Ali embaixo tem indicação de 100%, 5%, 20%, 50%, 80%. Ela mostra a situação que está a bateria. Fonte top. A saída dela aqui para os cabos é muito melhor do que a usina. A usina de 60 era muito estreita a saída aqui, mal cabia um cabo de 21. Essa daqui sobra espaço na saída. Dá para colocar até um cabo de 50 mm aqui de boa, tranquilão aqui. Fonte muito top, rapaziada. Quem quiser estar adquirindo aí, pode ficar tranquilo que vale a pena. Processador instalado aqui já. Tá meio escuro aqui. Acender a luz aqui para ver se melhora. Ixi, tá na proteção do carro lá. Mas tá aí. O processador está instalado. Adquiri também um voltímetro sequenciador da Expert. Top. Faz a sequência para ligar e desligar os módulos. Tem proteção. Se cair a voltagem da bateria, ele está desligando os módulos. Se tiver uma sobrecarga também desliga. Muito show. Aconselho quem quiser comprar também. Tá aí os cabos RCA todos blindados agora. Todos da Tecnoise. Um cabo muito bom aí. Vale a pena também. Então é isso aí, rapaziada. As baterias também. Adquiri aqui uma Max Power estacionária. 135 amperes estacionária. Uma Freedom de 100 amperes aqui estacionária também. Tenho mais uma Optima Yellow de 75 estacionária lá no cofre. Vou estar mostrando o cabo aqui para vocês, que eu passei para o módulo também. Cabo 50 mm saindo da bateria para o módulo. Tanto positivo quanto negativo. 50 mm. Top, hein? Muda completamente o som. Em breve eu vou estar fazendo mais vídeo. Vou estar mostrando para vocês aí os falantes, o módulo da voz e o do grave, que foi todo substituído já. Beleza, rapaziada? Aguarde aí que logo mais tem vídeo.